E galera, tem uma nova câmera testada nela. Eu vou ter uma trip agora pra fazer logo mais e vou precisar de uma câmera pra já. A GoPro que eu usei no último vídeo, porque a minha 10 e a Max estão pro conserto, mas essa daqui, essa câmera aqui, a 8, é menor do que as da 10 pra cima, da 10, da 11 e da 12, e essa aqui consegue ser ainda um pouquinho menor, que é legal, ó, essa tem ela é mais baixinha. Chegou agora a hora da ação de ir pra água. Eu tô super empolgada porque eu vi boas reviews dessa câmera aqui na internet. E galera, deixar claro que esse vídeo não é um vídeo promocional. Eu comprei essa câmera, então eu fiz um investimento aqui no canal. E se você não é inscrito, me ajuda pra caramba a se inscrever. Ou se já é inscrito, deixar o like. Ajuda aqui também a divulgar os vídeos. Vamos deixar de papo, galera, e vamos pra água que eu tô aí empolgada pra experimentar aqui a bichinha. Tá difícil pegar onda, mas eu tô me amarrando em experimentar. Ela até pesa menos, então é mais confortável pra estar com ela na boca, que eu fico mordendo, né? Eu tô curiosa pra saber como é que vai estar o áudio, pra saber como é que vai ficar. Come on.
vocês acharem das imagens. Eu olhei já na câmera e eu achei que ficaram legais, mas eu queria a opinião de vocês. Tamo junto e logo mais tem vídeo novo aqui no canal.